São 11 carros e 9 motos que serão leiloados no dia 1º de outubro, a partir das 9 horas, na Acema. São carros de luxo, né? Ano no, 2006, mas são carros novos. Foram apreendidos em 2006, zero quilômetro. Tanto as motos como os carros. É uma ótima oportunidade de adquirir carros muito bons, né? Possivelmente a um preço bastante razoável. Esse leilão é dirigido a pessoas físicas. Qualquer pessoa maior de idade, portadora de CPF, pode se candidatar a comprar um desses carros. Então a expectativa é que muitas pessoas participem desse leilão.